Minha senhora, esse é para mim um assunto doloroso. E eu sei que deverá ser ainda mais para a senhora. Não me é fácil descrever as coisas de forma tão crua, sabendo que com isso eu estarei destruindo esperanças que sempre permanecem numa mãe aflita pelo desaparecimento de um ente tão querido. Ainda mais que nesse caso, tem uma ligação e um envolvimento emocional específico. A morte de seu filho me diz respeito também. A morte de seu filho me diz respeito também. É ele. Chegou. Um Fusca verde. Stuart, quando caiu, portava uma calça azul, camisa clara e um casaco marrom. Foi levado no porta-mala de um Opala para a base aérea do Galeão. Na noite de 14 de maio, fui torturado ao seu lado. Paulo e Alberto, o que eu preciso vocês já sabem. Aqui tudo é uma questão de tempo e de dor. Não abaixa! Mais tempo, mais dor. Menos tempo, menos dor. Não abaixa! Onde está o Lamarck? Vai, moleque! Roda, moleque! Roda! Roda! O meu Deus, disse que precisava de livrar. Onde está a marca? Durante a madrugada, ouvi um grande alvoroço no pátio. Barulho de carros sendo ligados, gritos, perguntas e uma tosse constante de engasgo que se seguia sempre às acelerações. Como era hábito após uma sessão de tortura, cortaram a água das celas para aumentar a sede que ocorre depois dos choques. Stuart ficou numa cela ao lado da minha. Eu percebi que ele estava em estado precário. Tossia sem parar. Uma tosse angustiante que eu ouvi durante a noite inteira. Três frases se repetiam sempre. Água. Tô ficando louco. Eu vou morrer. Deixa de frescura, Paulo. Te dá injeção. Você não vai morrer ainda, não. De madrugada, quase ao amanhecer, abriram a cela e retiraram Stuart. Inerte. Certamente já morto. Alguém disse. Mais comida de peixe na restinga da Marambaia.